Deus milagres. Senhor, Deus tão bom, Deus tão perfeito. Quantas vezes, Senhor, nós andamos contrários à palavra, Deus. Mas nós ainda contamos com a tua fidelidade. Porque a palavra diz que até que o homem permaneça infiel, o Senhor permanecerá fiel conosco. Deus, nós queremos ser louvados nesta noite. E Deus,